Boa noite a todos os meus irmãos, minhas irmãs. Satisfação imensa retornar a esta casa, tão acolhedora, tão fraterna, um ambiente tão agradável. A própria entrada da casa, toda verde, né, com muitas plantas, já nos traz a alegria de viver. Parabéns a todos vocês, porque realmente é um lugar abençoado. Certa vez, dois estudiosos falavam sobre a existência de Deus. Um deles era astronauta ateu, o outro, um cirurgião conceituado cristão. O primeiro dizia: não existe Deus. Eu já estive no espaço muitas vezes e nunca consegui ver Deus nem anjos. Eles não existem. O neurocirurgião cristão disse o seguinte: eu também já operei muitos cérebros inteligentes e nunca encontrei nenhum pensamento. Ou seja, os pensamentos existem, nós pensamos constantemente, o cérebro é um espaço muito menor que o espaço ao nosso entorno, o espaço percorrido pelo astronauta. E se em um espaço tão pequeno quanto o cérebro, o neurocirurgião nunca havia encontrado um pensamento e eles existem, nós pensamos constantemente, não é justificativa dizer que Deus não existe porque não podemos vê-lo. Deus não é matéria. Deus, primeira questão de O Livro dos Espíritos, é a inteligência máxima, causa primária ou primeira de tudo o que existe. Ele é o Criador e nós somos as criaturas. Ele é inteligência. E como inteligência é o Criador de tudo, é a causa primeira. Para todo efeito existe uma causa. A própria ciência assim admite: não há efeito sem causa. Se nós ouvirmos um tiro, está lá no Livro dos Espíritos, ouvimos o som, o estampido, não vimos o atirador, ouvimos e um pássaro caiu. Sabemos que um exímio atirador conseguiu atingi-lo. Não precisamos ver o atirador para saber que ele existe. Pelo efeito, o pássaro que caiu, o som da arma, do projétil, nós sabemos que o atirador existe. Então, se nós quisermos ter provas da existência de Deus, basta admitirmos que não há efeito sem causa. E qual seria a causa do universo? Tudo que não é obra do homem é obra de Deus. E nós, humanos, apenas transformamos aquilo que existe. Precisamos da matéria-prima para que haja criação. E Deus é o Criador. Ainda que a gente admita, e devemos admitir, tudo aquilo que a ciência vai comprovando, porque a doutrina espírita não se coloca como adversária da ciência. Pelo contrário, a doutrina espírita se coloca ao lado da ciência, muitas vezes à frente, porque quantos dados
que já nos foram trazidos pelos Espíritos estão sendo hoje confirmados pela ciência. Mas a ciência, a doutrina espírita, admite, aprova todas as pesquisas focadas no bem. Todos os trabalhos realizados nos laboratórios, pelos cientistas, por aqueles que querem desvendar os mistérios do universo, da vida, a origem da vida. Tudo isso a doutrina espírita admite, aceita, aprova. Todo o trabalho no bem é muito importante. E os cientistas, muitas vezes, sem saberem, estão passo a passo levando o homem a acreditar cada vez mais na existência de Deus. Muitos nem sabem disso. Muitos se colocam até como ateus, mas as suas descobertas, passo a passo, vagarosamente, vão nos conduzindo à constatação de que essa inteligência maior realmente existe. E nós estamos encontrando a cada dia, na internet, na mídia, informações dos estudiosos já admitindo sim a existência de Deus. Eu ainda não li, mas vi a manchete recente de que alguns estudiosos estão chegando a, como se fosse a célula primeira, vamos dizer, em termos de energia quanto à existência de Deus. Olha que maravilha! A própria ciência já vai caminhando para essa comprovação. Porque as leis naturais, as leis que regem o nosso planeta, todos os planetas do nosso sistema solar, todas as galáxias do universo, as leis são as mesmas. Leis naturais, leis divinas. Leis naturais são as leis divinas. É bem verdade que muitas leis admitidas pela ciência vão sendo cada vez mais melhoradas. Por quê? Porque nós, humanos, ainda somos imperfeitos. Então, o que hoje é aceito como verdade, amanhã já pode ser derrubado. Já se tem uma outra verdade. Mas, cada vez mais, vamos nos aproximando das leis naturais. Por quê? Deus nos deu a inteligência, o livre-arbítrio, o poder de decisão, as escolhas. E nessa nossa trajetória, ora, escolhemos o caminho do bem, ora, tropeçamos, nos equivocamos, caímos, nos arrebentamos, levantamos e recomeçamos, né? E aí a gente vai passo a passo melhorando. Por que Deus não nos teria criado perfeitos? Está lá na Gênesis de Kardec. Ele nos criou simples e ignorantes para que, ao conquistarmos a perfeição, ou melhor, à medida que nós vamos avançando na senda do progresso, que a gente possa olhar para trás e sentir a alegria da conquista. É isso que Deus quer. Que a gente sinta esse prazer, essa satisfação. Que mérito nós teríamos se Ele tivesse nos criado perfeitos? Então Ele nos criou simples e ignorantes. Deu-nos o livre-arbítrio. Vamos fazendo as escolhas e vamos melhorando a cada dia. Porque não existe o retrocesso. Se contraímos débitos, muitos débitos, não é retrocesso.
Porque quando estamos descendo, estamos chegando ao fundo do poço, nós não estamos regredindo, nós estamos aprendendo com a dor. Às vezes a gente diz, cheguei ao fundo do poço, estou na mais terrível depressão, porque depressão é estar realmente no buraco, né? É quando o seu astral está lá embaixo, quando você não tem ânimo para viver. E a depressão, para podermos vencê-la, é preciso trabalhar no bem. Claro que nós precisamos da orientação, precisamos de um acompanhamento, precisamos muitas vezes da medicação. É uma doença? Sim, é uma doença. Mas o tratamento material aliado ao tratamento espiritual, ao trabalho no bem, são as duas fontes que vão nos propiciar o reequilíbrio. Porque ouvi há poucos dias a seguinte frase, que depressão a gente cura com depressa na ação. Depressa na ação, ação no bem. Então, quando nós realmente nos dedicamos a essas atividades no bem, sem esperarmos nenhuma recompensa, mas pelo prazer de fazê-lo, pelo prazer de realizar o melhor em benefício daqueles que caminham conosco, nós estaremos nos tornando melhores. É uma lei natural, é a lei do retorno. Não devemos esperar a recompensa, mas ela é consequência natural. Tanto que há a seguinte frase, que eu sempre repito, se o malandro soubesse o quanto é bom ser bom, ele seria bom até por malandragem. Não é frase minha, claro, é frase de Emmanuel. Se o malandro soubesse o quanto é bom ser bom, ele seria bom até por malandragem, na espera do retorno, da recompensa. Porque quando se faz o bem, esse bem retorna. Aliás, quando se faz o bem desinteressadamente, a alegria de realizá-lo já é a conquista, já é o retorno. Mas enquanto nós não sentirmos a necessidade de fazê-lo no sentido de ter alegria, façamos mesmo assim. Façamos. Continuemos trabalhando no bem. E com certeza, ainda assim, teremos a recompensa. Não esperemos por ela, mas exercitemos a caridade, a prática do bem, o amor ao próximo, na certeza de que colheremos os louros da semeadura. Porque se o plantio é facultativo, é opcional, a colheita é obrigatória. E que bom podermos colher os frutos saborosos da boa semeadura. Que bom podermos colher os frutos doces da alegria, do bem-estar, da satisfação íntima, por estarmos trabalhando no bem. Então, meus irmãos, o que a doutrina espírita nos pede é a transformação moral, é a reforma íntima, é a mudança dos nossos clichês mentais. Muitas vezes estamos focados lá, na revolta, na ironia, na insatisfação. E isso nos aprisiona, nos torna cada vez mais infelizes.
E quando vamos mudando essa nossa visão, essa ótica, e passamos a olhar o outro como um irmão de caminhada, como alguém que necessita, quando a gente lá no ambiente de trabalho, ou em casa, ou na rua, vê alguém e percebe no semblante que ele não está normal, não é o seu dia a dia, não tem aquele sorriso estampado na face. O que está acontecendo? Por quê? Você não está bem? Procuremos dar essa atenção. Infelizmente, muitas vezes, nós não percebemos isso. Nós não olhamos nos olhos, no semblante, na fisionomia daquele irmão de caminhada e que às vezes está ali na mesma sala, trabalhando conosco. Está no mesmo espaço, entre quatro paredes, às vezes 8 horas juntos, e a pessoa não percebe. Ela está focada nos seus problemas, no seu umbigo, nas suas dores, e não percebe que a dor do outro, às vezes, é muito maior. E para vivermos bem, no sentido real da palavra, é preciso olhar para o outro. É preciso olhar nos olhos do outro. Olhar nos olhos da criança, do adolescente, do idoso. Porque os olhos, a fisionomia, dizem tudo. Basta aprendermos a olhar, a fazer essa leitura no nosso cotidiano. O mal que ainda existe em nós, seria obra de Deus? Se não for obra de Deus, seria então obra de uma força contrária à força do Pai, à força do Criador? Existiria um Satanás? Existiria um demônio como sendo a personificação do mal? Não, não existe. Existem espíritos inferiores, todos criados por Deus, cada qual dotado do livre-arbítrio, fazendo as escolhas. Porém, o mal que existe em nós não é obra de Deus e não é obra do demônio. Porque o demônio seria essa força contrária, uma força antagônica, seria o rival de Deus que teria que existir desde todo sempre, não teria princípio nem fim, seriam rivais. Não haveria o equilíbrio que nós temos no universo. Porque tudo é regido pelo mais perfeito equilíbrio entre todos os astros, entre todos os seres, tudo regido por leis sábias, leis criadas por esse Deus, leis que não são contrariadas por nenhuma força contrária. Então o demônio não existe. E se ele existisse, como obra de Deus, o Pai perderia as suas características como ser perfeito. Ele deixaria de ser perfeito porque parte das suas obras seriam do mal. Obras do mal. E tudo que Deus criou é perfeito. Mas por que então o homem tropeça, erra, pratica o mal, se não é obra do demônio, porque ele não existe, nem obra de Deus? Bom, Deus nos criou simples, ignorantes, e passo a passo vamos galgando alguns conhecimentos que vão se acumulando em nós mesmos,
ficando registrados, que nunca se perdem, e vamos também aprendendo a amar, a compreender, a respeitar, a perdoar vagarosamente, porque temos esse livre-arbítrio que Deus nos deu, mas a escolha é nossa. Se o filho ao qual recomendamos que escove os dentes 3 ou 4 vezes por dia, alimente-se de forma saudável, estamos ali policiando, ele vai crescendo, vai tendo a sua liberdade e escolhe outros caminhos, às vezes até a droga. É a vontade do pai? Não é a vontade do pai. Mas o pai carnal permite que aquele filho sofra as consequências dos seus atos para que ele aprenda. Muitas vezes o pai ou abandona ou cerca de carinhos, né? Existem os extremos. Os extremos não são bons. Toda criança, todo jovem, ele precisa de atenção, de carinho, de responsabilidade. Então, à medida que a criança vai crescendo, ela precisa ter a sua liberdade, mas ela tem que sofrer as consequências dos seus atos. Então, se ele vai precisar de um dentista ou de um tratamento doloroso, o pai poderá impedir que ele passe por esse tratamento? Não. O pai permite, porque é necessário. Assim Deus age conosco. Ele nos permite as escolhas, certas ou equivocadas, mas a cada um segundo as suas obras. Qual seria a diferença, então, das religiões dogmáticas? A diferença é que todos nós fomos criados para chegarmos à perfeição. Não existe um espírito sequer em todo o universo que esteja condenado a um sofrimento eterno. Não, porque Deus não seria misericordioso, justo, a cada um segundo as suas obras, porém de forma proporcional. Proporcional. E ainda assim, Deus é tão justo, tão misericordioso, que ações parecidas, na verdade, não são iguais. O resultado até pode ser o mesmo, a consequência, mas a análise, o débito contraído não é o mesmo. Vamos imaginar dois homicídios. Um deles praticado pelo motivo mais banal possível. E um outro praticado por alguém, vamos ser extremistas também, que tinha um filho doente, desenganado, passando necessidade, não encontrando quem lhe desse apoio, e que num momento de desespero, falta de fé e de amor, de compreensão da vida, ele pratica esse homicídio tentando roubar. As consequências foram as mesmas, 2 mortes. Porém, os motivos foram diferentes. Os motivos foram diferentes. A avaliação ou os débitos não são iguais. Não é o mesmo débito. Não é o mesmo resgate, o mesmo processo de recuperação. Isso é muito importante que a gente perceba. É a misericórdia divina e a justiça divina. Não, mas aquele irmão que estava com um filho doente, ele não tinha que passar por isso? Ele deveria ter suportado? Deveria. Ele vai sofrer também as consequências dos seus atos.
Porém, não é na mesma intensidade daquele que matou porque quis roubar um par de tênis. Mas ainda aí, aquele que matou para roubar um par de tênis, ele tinha paz, ele não tinha. Observemos que são muitos os fatores. Então não existem dois crimes iguais, dois débitos exatamente iguais, por motivos aparentemente iguais e que não são. Porque Deus é amor, é justiça, é misericórdia. Então todas essas informações, onde é que nós encontramos? Na obra básica, nas obras básicas, Kardec. Leiamos Kardec, estudemos Kardec, estudemos André Luiz, a série que se inicia com o Nosso Lar. Essa obra de André Luiz, que são 16 livros, inicia-se com o Nosso Lar, os mensageiros, missionários da luz, e aí vai, até e a vida continua. São obras que precisam ser estudadas para que nós possamos compreender de que forma age esse mecanismo todo em nossas vidas. E o que nós precisamos fazer para nos tornarmos cada vez melhores. Existem males que nós não podemos evitar. Um terremoto, um vulcão, mas existem muitos que podem ser evitados pela nossa transformação moral. Bem, mas quando ocorre lá um terremoto num determinado local, as pessoas que estão ali não têm débitos, provavelmente a maioria. Mas nós não podemos perder de vista que existe a dor evolução, e essa dor, dessa dor nós não podemos fugir. É a dor da semente lá sufocada pela terra para germinar, é a dor do animal, que os animais sofrem, mas não tem débitos. Ainda não tem essa inteligência, esse livre-arbítrio. Eles agem pelo instinto, mas sofrem. Os animais nascem com deformações, é a dor evolução. Dessa ninguém pode fugir. Mas existe a dor expiação, que é a dor resultante dos atos impensados, dos nossos equívocos, dos deslizes. Essas dores podem ser evitadas. Então, muitas dores, muitos males, muitas angústias, muitos dissabores, nós podemos evitar. Então, se quisermos apressar a nossa evolução, comecemos a fazer sempre o melhor em nosso benefício e daqueles que caminham conosco. Na certeza de que, agindo no bem, nós somos os primeiros a serem beneficiados. Não devemos esperar a recompensa, porque quando a gente age esperando a recompensa, ainda não estamos agindo por amor. Tudo bem, é melhor que não fazer, muito melhor. É como eu disse antes, devemos fazer esse bem, ainda que a gente não sinta o amor, o desabrochar desse sentimento. Comecemos, ainda que sem muita vontade até, né? Porque o início, às vezes, é dessa forma. Mas depois vem a alegria da obra, vem o prazer do sorriso de uma criança, da satisfação de um irmão que estava desesperado e encontrou um caminho, às vezes através de uma palavra, através de um abraço, de um sorriso, de pequenos gestos que fazem a diferença. Trabalhemos no bem, tendo essa certeza. No livro, que é dessa série de André Luiz, né, que começa com Nosso Lar, os mensageiros, missionários da luz, obreiros da vida eterna, é o quarto.
Nós temos a história de Metelo. Era um espírito que já tinha uma certa evolução. Ele já estava num plano bem melhor. Ele era um espírito não ainda feliz dos mundos radiantes, mas ele já tinha bastante evolução. Tinha amor, tinha compreensão da vida. Mas é lógico, como todo espírito, como todo ser humano, encarnado ou desencarnado, né? Todo espírito, alma ou espírito, nós somos almas, os desencarnados são os espíritos. Todos nós queremos o bem-estar, a alegria, os prazeres que a vida nos proporciona. Devemos buscar, sim, esses prazeres que não nos levem a nenhum arrependimento. Mas busquemos a alegria de viver, o lazer, o contato com os irmãos, o trabalho honesto, enfim, tenhamos uma vida normal. Este nosso companheiro estava no plano espiritual e sentia-se até um tanto lisonjeado quando observava que outros companheiros ainda estavam num plano inferior. Não que ele quisesse aquilo, mas ele dizia: Senhor, já estou avançando um tanto mais. Ele não era propriamente, lógico, ele não era nenhum fariseu. Não é isso. Hipócrita, não. Ele tinha evolução. E ele se sentia feliz por estar naquele plano, trabalhando no bem, mas ele olhava para as regiões inferiores. E até então ele não se dispunha a voltar. E eis que num determinado dia, ele olha para a terra, ele olha para aquelas regiões de maior sofrimento, e ele percebe uma luz imensa. E ele pergunta aos companheiros o que estaria acontecendo em nosso planeta, no orbe terrestre. E ele recebe a informação de que Jesus, naquele dia, naquele momento, estava no planeta Terra. Ele estava ali em contato direto com aqueles irmãos sofredores para poder auxiliá-los. Aí ele compreendeu que, embora já estivesse num plano mais elevado, ele deveria descer, voltar, recomeçar na carne, reencarnar e trabalhar em benefício dos irmãos menos felizes. Porque ninguém pode ser feliz ao lado da miséria, do sofrimento, das dores de outros irmãos. Se nós nos sentimos acomodados, é porque ainda nos falta esse sentido maior, o da compreensão, do amor, esse sexto sentido, para podermos realmente retomar o trabalho em benefício daqueles que estão à nossa retaguarda. E é isso que Metelo percebeu. Ele deveria voltar. Se Jesus, o Espírito mais perfeito que Deus já enviou à Terra, estava ali, naquele espaço de dor, de sofrimento, se ele havia retornado em espírito, não com o corpo físico, né? Jesus esteve entre nós há 2000 anos, e não há necessidade de que ele volte, que ele reencarne. Ele continua sendo o governador geral do nosso planeta Terra. Porque o orbe terrestre foi entregue a Jesus, desde a sua origem. Aliás, o Mestre participou do processo de criação do nosso plano, do nosso orbe. Ele já era um espírito perfeito. Ele já havia conquistado essa perfeição em outros mundos, reencarnando em outros mundos.
Porque Jesus não foi criado perfeito. Nenhum espírito foi criado perfeito pelo Pai. Porque aí seria privilégio, seria concessão do Pai. É, nós humanos é que fazemos isso, né? Aí eu gosto desse irmão, eu vou fazer por ele. Eu vou socorrê-lo, eu vou pagar melhor. Se eu sou empresário, eu vou pagá-lo melhor porque eu me simpatizo com ele. Para Deus não existe isso. Concessões gratuitas. É de acordo com o merecimento. E Jesus, em outros mundos, através das sucessivas reencarnações, conquistou a perfeição que lhe é própria. E desde a origem do planeta Terra, há bilhões de anos, é ele que participa. Antes da humanidade, muito antes, há quase 5 bilhões de anos, da origem do nosso planeta, ele é o engenheiro sideral, o principal engenheiro sideral. Participou de todo o processo de formação e continua atuando até os nossos dias e continuará, porque é o governador geral da Terra. E assim, meus irmãos, se nós quisermos avançar na senda do progresso, no caminho da luz, do entendimento, trabalhemos no bem, apressemos a nossa evolução, amenizemos as dores que provavelmente estejam ainda arquivadas em nós mesmos e que deveremos enfrentá-las, mas que podem ser amenizadas, porque o trabalho no bem tem o poder de amenizar essas dívidas, esses débitos escabrosos do passado, porque nós não fomos bonzinhos, não. E o que somos hoje é o reflexo desse passado. O que somos hoje é consequência de tudo que já fizemos, de tudo que já plantamos, dessa semeadura do passado. Então, muitos dizem, ah, eu gostaria de saber o que eu fui. O que você é hoje? O que você pensa, o que você sente? Você ama verdadeiramente? Ah, eu ainda sinto momentos em que eu gostaria de... Eu só não dou aquela resposta porque eu conheci a doutrina espírita. Não é assim que nós falamos muitas vezes? Então, se você sentiu que o seu desejo era dar a resposta à mesma altura, é porque no passado você não foi bonzinho, não. Ou seja, nós não fomos, né? Porque quantas vezes a gente se surpreende com raiva e por pequenas coisas, viu, gente? Por pequenas coisas. A gente vai aprendendo a controlar, a contornar, mas ainda somos imperfeitos, muito imperfeitos. Então, este irmão retorna, reencarna, e vem como um espírito missionário trabalhar no bem. Eu vou ler um pequeno trecho, peço licença para encerrar. O serviço em favor dos semelhantes é a mais eficaz terapia para os nossos próprios sofrimentos. Só ajudando conseguiremos edificar em nossos caminhos os meios para a nossa libertação. A mão aberta para auxiliar toma a forma de uma estrela, abençoa e ilumina, porque recebe de Deus os recursos necessários em amor, na caridade que representa. E quem primeiro se ilumina é quem dela mais próximo se acha, o coração que a dirige. Moacir Poraza Júnior, no livro Motoqueiros no Além, psicografia do nosso querido Chico Xavier. Então, eu fundamentei
essa nossa fala no dia de hoje nas seguintes obras: A Gênese, de Kardec, O Céu e o Inferno e O Livro dos Espíritos, de Kardec, Motoqueiros no Além, do nosso querido Chico, e Obreiros da Vida Eterna, também do Chico, psicografia do Chico, do nosso irmão André Luiz. Meus irmãos, que todos tenham um Natal abençoado, um findar de ano com muita paz, com muito amor, e que nós nos sintamos cada vez mais irmãos. Agradeçamos a Jesus por conhecermos a doutrina espírita, essa doutrina abençoada, que não é o que nos salva, porque o que realmente nos conduz à pátria verdadeira, ao caminho de luz, são as nossas ações, é a transformação moral. Mas, com certeza, a doutrina espírita é uma maravilhosa receita, e se nós tomarmos o remédio, conseguiremos a cura espiritual. Muita paz a todos nós e que Jesus nos abençoe. Sim.